Outra coisa, mestre, você sempre se refere ao Royce, né? Como ah, o Royce veio aqui com 17 anos, me ajudou nas aulas, e me faz entender que o Royce com 17 anos ainda não era o Royce que foi entrou no UFC, né? Então, eu entendo, eu queria saber da sua a história disso tudo, que você foi o professor do Royce, né? Você ajudou a completar o Royce, vamos chamar assim, né? Obviamente, com 17, ele já estava com a bagagem. É, você se sente o professor do Royce? Ou como é que é isso? Eu acho que eu ajudei um pouco. O Royce veio com 19, viu? Não é 17, não. Ele veio com 19. Fizer as contas direito, pelo ano que ele nasceu, ele veio para cá com 19 anos. E tinha acabado de fazer 19. E eu acho que eu realmente ajudei, porque ele veio com um jiu-jitsu assim, de 19 anos de idade, meio cru, meio garoto ainda, e passou 10 anos aqui comigo antes de poder entrar no UFC nem nada disso. Eu acho que eu ajudei bastante a ele, não só em termos de jiu-jitsu, como também a explicar, de dar uma aula de jiu-jitsu melhorada e tal. E o Royce ficou, morou aqui em casa comigo, era meu irmão, meu filho, meu, o que você quiser, meu conselheiro, meu guarda-costas, o que você quiser. Bota nessa lista aí que ele fez muita coisa por mim.